Diferente dos tradicionais museus, aqui a história é contada através da internet. O site do Museu Virtual de Uberlândia já está com 25 vídeos que mostram curiosidades sobre o patrimônio da cidade e os costumes de vida da população. O projeto tem apoio das leis estadual e federal de incentivo à cultura. Tudo faz parte de um processo que começou há 10 anos atrás com o programa Uberlândia de Ontem e Sempre. Eu falo que é a história de Uberlândia vista. Aí depois, há 5 anos, a gente fez a versão impressa, que é a versão revista. E agora, com o web, a gente fala que é eternizada, porque ela vai para o domínio público, né? Então, ela é depositada na nuvem. E aí a gente agora está compartilhando, então a gente está ampliando esse projeto, que é um projeto bastante amplo, né? De dedicado à história e à memória da cidade, que é uma memória apaixonante, porque Uberlândia, a história de Uberlândia é muito mais bonita e muito mais valiosa do que os registros que nós temos dela. E é uma história relativamente recente, são 127 anos. Antes de ir para o site, parte dos materiais ficam aqui nesta sala. Um acervo com mais de 5 mil horas de vídeos que contam histórias de personagens e locais de Uberlândia em várias décadas do passado da cidade. O projeto começa com a digitalização das mídias, né, que são mídias que estão num formato bastante antigo. O formato que talvez a maioria das pessoas se lembre é a fita VHS que a gente tinha, usava em casa e etc. Mas existem fitas UMATIC, fitas beta, que são o que a gente chama de mídias analógicas. Nós assistimos essas fitas e marcamos o conteúdo válido. A gente tira comerciais, a gente tira vinhetas e a gente deixa só aquilo que a gente considera conteúdo válido. Isso vai para uma ilha de edição tradicional. Nessa ilha vai haver uma captura desses trechos e isso sobe para um sistema na nuvem, que hoje é muito comum, né? Todo dado que a gente põe na internet fica na nuvem. Isso sobe para esse sistema e aí, novamente, a gente vai assistir. Só que a gente vai assistir com mais cuidado. A primeira vez que a gente assiste é só para corte. Da segunda, a gente vai anotar quem são os entrevistados, do que aquela matéria está falando, qual a importância do que está sendo falado. E aí a gente vai deixar tudo isso registrado. O último passo é o que todo mundo vê. A gente faz uma seleção temática e publica isso no site. Então, o que as pessoas veem em casa é a ponta do iceberg do processo. Para digitalizar todo o acervo de vídeos, foi necessário um investimento de R$200 mil em equipamentos. E quem cuida dessa parte de digitalizar e recortar as imagens é o Tarek. O estagiário conta que às vezes é cansativo, mas um trabalho interessante. Tem muita coisa aqui que, assim, bem antes de eu nascer, por exemplo. Esses dias mesmo a gente pegou um vídeo que imagem aérea de Uberlândia de 93. Aí a gente vê toda a área ali do Center Shop, por exemplo, estava construindo ainda. A UFO era bem menor do que é hoje. Então é bem interessante a gente ver um pouco dessa história de Uberlândia. Em menos de uma semana, o site museuvirtualdeuberlandia.com.br já recebeu mais de 1000 acessos. Resposta positiva do público que deixa a Adriana e toda a equipe mais motivados para continuarem o projeto de tornar conhecida a memória de um povo e da cidade. Eu acho que todos nós queremos conhecer nossas raízes. Isso é uma coisa do ser humano, né? De onde eu vim, o que meus pais fizeram, o que quem veio antes de mim desenvolveu. Então, só o vídeo Uberlândia Cidade Menina, que é um material produzido na década de 40, provavelmente, ele está com quase 900 acessos. Né? E todos os outros estão acima de 150, 200 acessos. Eu acredito que isso significa que o uberlandense quer sim conhecer a sua história e está buscando isso.